Rushers! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo no canal Brush Rush. O meu nome é Guilherme Freitas e hoje você confere o processo acelerado de criação de um busto 3D do Joker, o palhaço, o Coringa, interpretado pelo Joaquin Phoenix no filme dirigido por Todd Phillips. E apesar da costumeira leveza e bom humor que eu tento sempre trazer aqui pro canal, dessa vez, acho que não vai ter jeito, o papo vai ficar meio sério. Eu vou tratar de temas que falam do roteiro do filme, então se você ainda não assistiu, esse conteúdo aqui pode prejudicar a sua experiência, fica aqui o meu alerta de spoilers. Antes mesmo de estrear, já era tópico de discussão, né? Mesmo que já existam outros filmes cujos vilões são os protagonistas, onde a ótica deles é emprestada para dar toda a perspectiva dos fatos da história, fazer isso com Coringa parecia flertar demais com o perigo, não é? Ainda mais com todo o histórico, ainda recente, do falecimento do Heath Ledger, que ainda tem um monte de rumores encobertos que muita gente ainda relaciona ao personagem do Coringa, mesmo que a família dele tenha se pronunciado, né, negando essa relação, parece que ficou na cabeça de muita gente essa impressão de que o Joker é um personagem tão perturbado e insano que habitar a sua mente é tão perigoso que quem o interpreta não sobrevive, mesmo essa sendo a exceção. E agora, assumindo um papel principal, estão todos os espectadores induzidos a perceber o mundo como ele vê também? Será que agora estão as audiências do mundo inteiro correndo o mesmo perigo de perder a sua sanidade? Eu acho que é uma presunção meio fantasiosa, mas talvez eu esteja criando um espantalho aqui, né? Provavelmente quem se preocupa com o filme do Coringa não se preocupa com isso. Talvez a preocupação real que as pessoas têm com esse filme nem seja sobre isso. E também não seja sobre a violência, que apesar de presente, não é nada tão incomum assim, né? John Wick tem um kill count muito maior e o filme também é visto da perspectiva dele e todos os seus assassinatos são vistos como um ato de vingança contra o que foi feito contra ele, né? Então é muito parecido, mas por que que esse filme tá causando toda essa reação, né? Eu sinto que tem muito a ver com o roteiro ser estruturado de forma que pode ser percebida como uma argumentação. A ideia de que, para quem não tem mais nada, a violência é a única forma de vitória e é uma libertação. Pois quando o personagem deprimido, abusado, irritado e desrespeitado, carente por atenção e reconhecimento, torna-se no final um ícone de adoração e resistência social de uma massa de mascarados revoltados ali, o motivador, mesmo que não de propósito, de uma onda de revolta e atitudes, né, por causa dele, ele ganha significado e justificativa para a própria existência. E o assassinato foi a forma de conquistar qualquer tipo de valor. Ao mesmo tempo, o filme também não poupa esforços para mostrar quantos são os problemas mentais que o Arthur Fleck tem aí, né? Desde a risada patológica, mas principalmente dos delírios que algumas vezes parecem claros, né? O roteiro mostra, ó, isso aqui é ele viajando, e outras nem tanto, a gente vai descobrir depois. Será que o amigo lá do trabalho, aquele grandão, realmente deu aquela arma para ele naquela cena? Tem alguma chance da mente paranoica do Arthur ter construído essa história da obtenção da arma numa forma onde ele sempre é a vítima? Tem uma cena deletada, provavelmente depois que ele soca o ponto e sai do trabalho ali, que ele tem uma conversa com ele, né? Ele tira o narizinho de palhaço dele, joga no chão. Talvez ali desse pra perceber um pouco mais disso, porque aquele cara não parece tão confrontante. Mas a cena acabou que nunca entrou no filme. E eu fico me perguntando se talvez esse seja mais um dos momentos onde o Coringa tava imaginando coisas. Não só imaginando, mas como lembrando de fatos que não aconteceram, né? Isso me lembrou muito aqueles diagnósticos de esquizofrenia paranoide, né? Que tudo isso, né? Esse delírio, as alucinações, todas essas coisas compõem esse quadro. E será que essa associação de doença mental com violência extrema seria talvez ainda mais danosa do que o possível impacto de inspiração para pessoas que já estão na beira, sei lá, de algum precipício mental aí? Será que isso reforça para a audiência a ideia de que o esquizofrênico, deprimido, mal ajustado deve ser alvo de medo?
Ou será que esses são de fato sinais importantes a serem observados, né? Será que o argumento do filme é, na verdade, que o abandono da responsabilidade social por parte das entidades públicas, ou até mesmo da sociedade, né, que leva à interrupção daquelas sessões que ele tinha com o assistente social, que não eram muito produtivas, mas parece que seguravam ele de algum lugar ali? E quando ele também perde a disponibilização dos medicamentos psiquiátricos que ele tomava, será que o argumento do filme é que isso causou o Joker? Foi o falta de cuidado e a falta de atenção com essas pessoas? Então a mensagem, na verdade, é positiva com relação à doença mental, ao invés de negativa. E esse é um filme que talvez a apologia não seja sobre o indivíduo violento que se revolta contra a sociedade, mas sobre o levante da sociedade contra o Estado que o oprime, os ricos que controlam a máquina pública, que em sua irresponsabilidade criam o Coringa e toda aquela situação das manifestações e da greve do lixo. Esse é um filme anarquista ou é comunista? Ele justifica a violência ou denuncia suas causas? Ele comenta sobre doenças mentais de forma empática ou demonizante? Qual que é o argumento desse filme? O que que ele tá defendendo? O que move esse roteiro para além da ficção? Qual que é a moral dessa fábula distópica moderna? Muita gente se incomodou com cada um desses aspectos aí e viu mensagens diferentes no mesmo filme. Mesmo elas sendo mensagens contraditórias, né? Isso me mostra que talvez, como o próprio Coringa, esse filme também é um grande caos e ele talvez não tenha uma mensagem, mas uma maçaroca de coisas que fazem com que aquilo aconteça, né? E isso é muito interessante. O filme é quase como se fosse o Coringa, como ele mesmo é, né? Uma grande tragédia. Ou talvez isso seja só mais uma demonstração de que é assim que nós manifestamos o nosso viés de confirmação, que a gente só consegue ver como relevante os pontos que concordam com a nossa retórica pré-assumida, que tudo que distoa acaba sendo ignorado, então cada um vai ver no filme a mensagem que acha que ele tá passando. Eu acho que o impacto dele nas pessoas vai ser exatamente o que cabe para cada um que for assistir. Qual foi a mensagem que bateu com mais força para você? Eu acho que nessa busca da construção de uma lógica, da decadência do Arthur, até a violência descomedida, até ele virar o Coringa de verdade, né? Mostrando antes todos os abusos, injustiças e as dores dele, eu acabei simpatizando, né? E o filme parece que quer fazer isso. Agora, eu não sei se o que aconteceu comigo ali foi uma identificação. Eu me imaginei naquela situação e pensei como seria estar naquele lugar e sofrer daquelas mesmas situações. Tanto que uma cena que me deixou super tenso foi na apresentação de stand-up dele, onde eu me imaginei, né, se eu tivesse que fazer aquilo sendo o Arthur, né? E eu não aguentava mais nem ver, sabe? Mas eu não sei se isso era identificação ou se era só pena, porque a pena ainda vem de um olhar superior, né? Pobre criaturazinha, olha só, não consegue fazer nada, né? A pena, ela é snob. Então, durante o filme, eu sabia o que iria acontecer, né? Todo mundo sabe, é uma história de origem do Coringa. Mas eu queria que não acontecesse, eu acho. Eu vi no Arthur, por causa dessa identificação, alguém que, como todo mundo, tá buscando ser feliz, tá buscando o sonho dele, tá querendo fazer as coisas que ele gosta e que interessam pra ele. Ele quer se sentir reconhecido, ele quer se sentir querido pelo aquilo que ele faz, e as ambições dele não são megalomaníacas ou malvadas, ele não é um vilão em si, né? Mas é tão inalcançável pra alguém na situação dele naquele momento, especialmente pelo quão mal ele entendia o próprio humor, né? Como em várias cenas onde mostra que ele ri na hora errada, ou que ele ri de forma forçada, ou até quando ele faz aquelas anotações completamente mal interpretadas sobre o que funciona ou não, né? E junto com isso, as peças vão se montando, da arma que ele carrega pra cima e pra baixo, inclusive no hospital com crianças, da sua demissão que faz ele ter que voltar pra casa vestido de palhaço, o que já leva ali a possibilidade dele ter algum tipo de confronto ou enfrentamento, junto com a condição incontrolável do riso dele durante essas situações ansiosas. Era uma questão de tempo até que houvesse ali o confronto com aqueles babacas no trem. É ali que todas as setas apontam para a mesma direção e parece que, né, as pecinhas do destino vão se alinhando. E é como ver um acidente de carro em câmera lenta. Para mim, eu não queria ver, mas não dá para desgrudar os olhos, porque eu sabia que na primeira vez que o Coringa matasse alguém, parece que ali seria o ponto de ignição para o que seria o primeiro ato de coragem
de força e de manifestação da existência dele. E me parece tão triste que os momentos onde ele se sente justamente mais livre, feliz e satisfeito sejam esses. E o impacto que o filme teve em mim é que, ao não fazer do Arthur ali uma pessoa verdadeiramente má, inclusive poupando, né, quem na concepção dele lhe tratou bem, isso torna ele mais aceitável, menos, mais fácil de assumir a perspectiva dele. E retratando o Coringa como alguém quase no limiar ali da responsabilidade que ele tem pelos próprios atos, né, uma vez que ele é impulsivo, delirante, alucinado, quase desconectado com a realidade, ele usa a violência como uma forma de manifestação de si mesmo, né, da única vez que ele se faz visto, ouvido. E foi aí que eu vi um Coringa que parece realmente insano. E nesse ponto, a insanidade não combina com culpabilidade, porque uma vez que ele não tem nem a cabeça no lugar certo, ele não vira um estrategista cruel e inescrupuloso com uma agenda pra provar de que a ordem não existe, que o caos é a única coisa. Ele não tem nenhum um objetivo. Ele é só essa força reativa que me parece o verdadeiro a definição de caos. Não tem rota planejada. E há quem diga que por causa disso, por causa dele não ser a grande mente criminosa que o Coringa sempre foi nos quadrinhos, por ele não ter alguns desses traços mais importantes das outras representações, que esse cara nem é o Coringa. Mas pra mim, esse é o primeiro. Eu não sei se tem como medir de forma realista qual que é o impacto do cinema ou de um único filme nos atos violentos do mundo real, se existe uma correlação assim de filme tal saiu, coisa XXX aconteceu, e que a gente possa ver que existe um espelho muito direto entre os filmes e o mundo. Mas no mundo das redes sociais, do linchamento virtual, do bullying, dos rumores, do controle da opinião por ataques organizados de influência mesmo, que o próprio Facebook gasta milhões pra frear todo dia, eu acho que o filme, essa mídia, talvez seja o meio mais inofensivo, pensando no quanto que ele afeta a estrutura do comportamento social, e que talvez fóruns estranhos aí tenham coisa muito pior acontecendo de verdade. Qual que é o tamanho da influência de toda forma de arte sobre a vida real? De que forma ela ajuda a gente a moldar o que a gente acha aceitável ou não, né? Qual que é a extensão dessa influência? Eu não faço ideia. E eu quero muito descobrir também. Porque é um tanto quanto assustador a ideia de que tá na mão dos artistas meio que o destino do comportamento da humanidade. Isso é uma ideia assustadoríssima. Estando de um lado onde eu me considero produtor de conteúdo, sabe? E ao mesmo tempo, me parece tão egocêntrico. Mas não é de forma nenhuma a influência da mídia como arte inexpressiva, né? Esse filme pra mim foi uma experiência muito estranha justamente pela confusão que eu tive em detectar qual que era a moral da história, qual que era a intenção do roteiro e se essa intenção existia. E o que pareceu pra mim é que, ao menos a princípio, eles não tentaram fazer uma mensagem específica, mas eles, assim como Coringa, colocam tanta coisa nesse pote misturado que eu acho que cada um vai se incomodar com alguma coisa. E eu confesso que isso foi bom, pra mim pelo menos, porque vários pontos do filme que eu não pensei nem dessa maneira, né, eu só fui perceber vendo a opinião de outra pessoa, e isso eu achei muito interessante. Galera, essa é um pouquinho da minha opinião sobre o filme. Eu não acho que houve aqui a tentativa de glorificar a violência em si, pelo menos eu não sinto que essa foi uma intenção do filme, por mais que essa possa ser sim uma leitura que alguém vá fazer desse conteúdo. Mas vamos lá ver como é que ficou pronto este busto 3D. E esse é o nosso Coringa. Tentei aqui fazer um likeness estilizado em mais um experimento de escultura no ZBrush, que foi bem desafiador mais uma vez, né? Eu não tinha feito o cabelão mais comprido assim ainda, e eu penei até que bastante, né? Especialmente na parte de trás do modelo, tem coisa que não tá muito refinada. Você pode conferir ele lá no Sketchfab também. De qualquer forma, a gente se vê no próximo vídeo, pessoal. Muito obrigado pela sua presença. Valeu e falou!